Muito boa tarde pra você de casa. Chega todo mundo juntinho que tá começando o programa Segredos do Chefe desta quarta-feira. E pra você que nos assiste aqui na TV em Tempo, o SBT do estado do Amazonas, ó, enquanto não chega, né? Enquanto não chega aí a festa de fim de ano, o Natal, o Réveillon, vamos preparar um feijão gostoso? Vamos combinar que brasileiro é apaixonado por feijão. E por falar em feijão, o legal do nosso país é que ele é tão grande que nós temos formas diferentes de preparar feijão em vários lugares do Brasil. Hoje nós vamos fazer um feijão que eu amo, gente. Adoro esse feijão. Eu não sei se é porque também eu gosto muito de feijão com farofa, né? Então fica muito gostoso. E se tem feijão e tem farofa, é feijão tropeiro. Nós vamos fazer um feijão tropeiro delicioso para você de casa, tá bom? Pega logo aí o seu caderninho de receita e a canetinha, deixa separado que eu quero aproveitar e desejar a você e a toda a sua família nesta quarta-feira paz, harmonia, saúde e felicidade. A você que me assiste, Namyoho Rengekyo. Muito boa sorte, é isso que eu lhe desejo. Agora, Juninho, vamos anotar os ingredientes? Vem lá, ingredientes da receita. Olha aí, gente, para o feijão tropeiro, né, você vai precisar de 1 quilo de feijão macaça. É o famoso feijão de corda. Você pode usar também o feijão fradinho, que é esse que nós estamos usando para a receita de hoje. Também 1 quilo de carne seca picada. 2 cebolas picadas. 2 tomates picados. 1 pimentão pequeno picado. 1 xícara de manteiga de garrafa ou manteiga da terra. Alguns conhecem como manteiga do sertão. Coentro picadinho, tá, gente? Anota aí, coentro picado. Agora sim, são 3 xícaras de farinha de mandioca dessa amarelinha, né? 1 calabresa em rodelas. 150 gramas de bacon picado, 5 folhas de couve, couve-manteiga, a julienne, ou seja, em tirinhas, e 1 toquinho de sal e pimenta a gosto. Bom, gente, são esses os ingredientes que nós vamos usar para preparar esse delicioso feijão tropeiro, tá? Que é bem gostoso. E eu vou mostrar para você como eu costumo preparar o feijão tropeiro para deixar ele com mais sabor ainda. Porque uma parte a gente prepara no feijão e outra a gente vai fazendo depois que o feijão já estiver devidamente pronto. Entendeu? Vamos lá. Deixa eu tirar aqui todos os meus acessórios. Ó, primeiro segredo, e você não pode esquecer, é que o feijão, ele deve ficar de molho, sob imersão de água, de um dia para o outro, tá bom? E não é porque a gente vai cozinhar o feijão que a gente não vai dar sabor ao feijão. Tem que dar sabor, sim. Então a primeira coisa que eu vou fazer é isso aqui, ó. Fogo na panela de pressão. E aí eu posso usar um pouco dessa manteiga ou um pouco de azeite ou óleo de cozinha, óleo de soja mesmo. Vou usar um pouquinho aqui de azeite dentro da panela. Prontinho. Pegar uma espátula, pode ser uma colher de bambu também, né? E aí nós vamos fazer um refogado base antes de colocar o feijão para cozinhar. Esse feijão aqui, nós deixamos ele de molho por mais de 12 horas. Eu aconselho você, quando for preparar, geralmente a gente prepara o almoço de manhã mais cedo, né? Então o que é que você faz? Põe no fim da tarde do dia anterior, porque quando você for preparar lá para as 8 da manhã, então o feijão já passou mais de 12 horas de molho, ok? Então vamos lá. Vou colocar um pouco de pimentão. Vou acrescentar também um pouco de cebola.
Olha isso. Aqui eu vou colocar uns pedacinhos só de bacon. Não precisa ser muito. E só um pouco de carne seca. Essa carne seca, gente, ela foi escaldada em várias águas para tirar bem o sal dela, tá? Ó. Só para não deixar o feijão sem tempero. Obviamente, você anotou que a gente vai precisar de usar um maço de coentro, mas eu vou colocar somente um pouquinho de coentro picado. Nesse refogado, sal e um toque de pimenta do reino. Tudo dentro da panela de pressão, tá? Agora, vou trazer o feijão pra cá. Eu vou colocar metade desse feijão, gente, porque é muito feijão pra minha panela de pressão, tá? Vou colocar um pouquinho, e aí pelo menos vai ficar pronto também mais rápido, pra gente mostrar direitinho pra você, ok? Ó, vamos lá. Já tem o sal, né, que a gente já colocou pro cozimento. Então tá aí. Ó. Só mais um pouquinho pra não encher muito a panela, né? Prontinho. Vamos aqui. Dá um refogado no feijão, né? Com todos os ingredientes. Agora, eu costumo não usar a água do molho, tá? Eu gosto de cozinhar para cozinhar numa água, eu gosto de colocar para cozinhar uma água novinha. Então vou cobrir aqui, ó. Vou cobrir todo o feijão com a água. Olha isso. E não precisa colocar muita água porque a gente não precisa do caldo. E como ficou de molho, ele cozinha muito rápido. Agora, eu vou tampar a panela de pressão, que ela vai começar o processo de cozimento sob pressão. E aí você vai anotar o seguinte: o fogo vai permanecer alto até abrir a pressão. Na hora em que abrir a pressão, nós vamos botar o fogo para fogo médio, porque já pegou pressão na panela. E aí a gente vai contar de 15 a 20 minutos. Vamos lá. Chefe, eu deixei o meu feijão de molho por mais de 12 horas. Então, 15 minutos de cozimento só depois que pegar a pressão. Chefe, eu não deixei o feijão de molho. De 20 a 25 minutos. Entendeu? Então, se lembra desse detalhe, que é para você não deixar o feijão de molho e acabar cozinhando muito feijão e ele vai o quê? Ficar muito macio na hora em que a gente for fazer o feijão tropeiro, aí corre o risco do feijão, os grãos se esmagarem e a gente não vai ter uma apresentação bonita desse prato, ok? Agora a gente vai começar a usar a frigideira para fazer alguns preparos e você vai entender quais. Vamos lá. Primeiro, já tá aqui a minha espátula. Eu vou colocar, deixa eu pegar uma colher, só um pouco de manteiga para a gente fazer uma couve bem gostosa. Aí eu vou fazer assim, ó. Ai, gente, essa manteiga mineira, manteiga do sertão, manteiga de garrafa, seja lá como você chame, é muito gostosa. Só um pouco de manteiga primeiro, tá? Olha isso. Aí aqui nessa manteiga, vou virar para lá o cabinho assim da colher, eu vou colocar só um toquinho de bacon. Pronto. O restante do bacon fica por último. Aí agora o que a gente vai fazer? Vai dar um sabor de defumado, né? Olha isso aqui. Frita esse bacon bem gostoso. Dá um sabor de defumado. Põe um pouco de cebola.
para a gente poder dar mais sabor ao refogado da couve, né? Agora, deu a refogada. Cebola, toquinho de bacon, sal. Sempre acrescentando um pouco de sal. Aqui é como eu costumo dizer, é só para dar um susto, para murchar a couve manteiga. Olha isso. Olha como é rápido. Você percebe o tempo da couve, porque ela vai ficando com um verde bem forte, né? Uma cor verde bem escuro, tá? Pra você poder entender, um verde escuro. E aquele volume todo dela, olha isso, ó, ela baixa rapidão, entendeu? Então, fez esse refogado aqui, ótimo, traz aqui pro lado, deixa separar. Olha isso, hein? Pronto. Agora chegou a hora da gente fazer a base da farofa, né? E como a base da farofa, nós vamos precisar colocar toda a manteiga, muito gostosa. Deixa a manteiga aquecer para praticamente ferver. Olha aí, ó. Olha a manteiga fervendo. Agora, carne seca, bacon e também linguiça calabresa. Ó, nossa, é para dar uma dourada, né? Agora você vai tirar a fritura e deixar separadinho aqui do lado. Olha isso, hein? Por mim, eu já comia assim, gente. Já misturava só com feijão. Já tava bom demais. Ó. Prontinho. Vamos lá. Agora, nós vamos colocar a cebola. E junto com a cebola, o que eu acho de mais especial no sabor desse feijão tropeiro é o pimentão refogado. Então, nós vamos colocar o pimentão verde. Não esquece de corrigir o sal, tá? Agora, hora de acrescentar a farinha. E quando a gente coloca a farinha, aí nós vamos torrar essa farinha para fazer uma deliciosa farofa. Espalha a farinha, espera. Para melhorar o sabor, eu vou colocar o coentro picado. Olha isso. Farofinha pronta e bem gostosa. Não desliga o fogo, tá? Vamos lá. Acrescenta agora as carnes que a gente fritou, junto com a couve e também o tomate. Tomate a gente só põe realmente por último, tá? Agora, a gente vai misturando com a farofa, gente. Agora é só desligar e aqui nós vamos acrescentar o feijão. Escorre bem o feijão e passa aqui pro lado. Olha só. Tira todo o feijão e vai acrescentando na panela, hein? Vamos misturar aqui, hein? O fogo já está devidamente desligado. E olha como rende. Chegou a hora de servir a receita de hoje. Maravilhoso. Meus amores, vamos combinar, né?
depois de montar esse feijão tropeiro, não dá para resistir. É bem na hora do almoço, é melhor a gente provar. A você que nos assiste aqui pela TV em Tempo, SBT no estado do Amazonas, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Espero que você faça em casa. Tenha certeza que a família vai amar. Beijo no coração. Até amanhã, 12:30. Tchau, tchau.